Então, falando de carreira, tem uma carreira que já vai fazer agora 25 anos e muita coisa aconteceu, né? Eu comecei muito cedo, com 20 anos eu já tinha minha primeira videoaula e depois na sequência vieram, né, eu já vinha fazendo Expo Music, já vim fazendo os workshops, dando aula, depois uma segunda videoaula. Comecei a tocar baixo com 28 anos. Acredite se quiser. E aí, estudei um ano de baixo, fiquei trancado. Aí, quando eu percebi, eu não estava sabendo nada, a mesma coisa. Bom, eu comecei a tocar bateria já um pouco tarde, assim, eu tinha 16 anos e aquela coisa de moleque, né? Tocar, não estudava nada, só queria tocar, fazer uma banda, arrumei uma bateria podre, a história é meio padrão.